aqui com o Paulo Guerreiro, aqui na Academia B2, aqui no Washington Soares. Paulo Guerreiro que vai lutar agora em Teresina, disputando o GP. E aí, Paulo Guerreiro, qual a expectativa para o evento? Como é que está essa preparação aí? A expectativa está do melhor possível, né? Porque é muito forte. É mais forte aí do que se fosse para uma luta, são lá, são três lutas, né? Vou fazer estratégia, lendo meus adversários aí, tentando ver o que eles fazem. Vamos fazer estratégia de luta, vamos finalizar todo mundo. Então, vou finalizar o local, você vai ter uma deixa. Como é que é? Tá numa chave e o aluno na outra, cara? Cara, pra mim é muito gratificante, né? Pra mim é muito importante. Se nos encontrarmos na final, a gente vai fazer uma luta aí, não sei como é que vai ser, mas na hora que vai decidir, entendeu? Pra mim é muito gratificante, o aluno tá evoluindo muito, entendeu? E é isso aí, então é uma grande promessa pro Paulo Cruz, Thiago. Então o pessoal lá no Piauí pode esperar que o Paulo Guerreiro vai entrar possuído de novo. Claro, sempre possuído, né? Vai entrar pra finalizar o plano do Thiago. Não vai dar sopa não, porque é um torneio e a gente vai tentar se machucar o menos possível pra poder, consequentemente, vir na luz. Tem alguém especial lá nesse GP que tu gostaria de enfrentar, não? Não. Qualquer um. Eu sou todos atletas, respeito todo mundo, entendeu? Respeito todos, só por estarem no ringue ali, já são grandes atletas, já são grandes personagens dessa festa aí, né? Todos os nossos personagens dessa festa aí, respeito todo mundo. Não tem pretensão não, vai ter um sorteio, e o sorteio que vem vai ser o melhor.